bola de Patrick. Felipe solto. Que chance pro gol! Gol! É do Náutico! Renato! Próxima fase. E o Boa vai tentando agora mexer na matemática. Bola na frente, Renato. Cortou, Renato! Segura na entrada da área e já depois pro Bruno Oliveira. Vale G4, vale recuperação pra Lusa. Bem ali no retorno, o Renato jogando pra lateral. 3-1. Roubou a bola o Renato, lá vem Guarani. Os times aí em maus lençóis. Renato. Abre o jogo, lá tem o Bruno Felipe. Bola tocada aqui do Alê na fogueira, porque o Renato estava ali para dar o bote.